Paz na guerra. A ser tão sensual. O ser humano vive um tempo irracional. Não se entendeu que haverá o dia do juízo. Ensina o teu filho, ensina a tua criança no caminho que deve andar, para que quando ele cresça não se desvie da presença do Senhor. A gente está chegando ao final dessa live, de todo esse momento, de tudo que está acontecendo. Eu peço a você mais uma vez, se você ainda não fez isso,
Tem o QR Code na tela, não vou nem falar o do lado agora porque eu vou errar, com certeza, mas está na tela, você está vendo. Você pode acessar esse QR Code e adquirir esse projeto que começa hoje com essa live, o início de tudo, esse projeto chamado A Minha Voz Ecoa, a biografia da minha história, os conselhos do PG para você que quer viver, entender um pouco mais da vida com Jesus.